É, galera, iniciar a fritura do nosso peixe aqui, ó. Batuninho aí para reforçar as forças. Arrozinho já feito. E aí a Sônia, ó, já passando o peixe na farinha, ó. E aí, Sônia, a receita especial hoje, qual que vai ser mesmo? Uma salada, né? Acompanha aí, galera. Daqui um pouco voltamos aí para mostrar a salada de cebola para vocês, hein? Dá uma olhada aí, galera, ó. Olhada aí, ó. Oh, coisa boa, hein, ó. Vendo aí, galera, ó. Coisa ótima, ó. Pescando e fritando. Chiadão gostoso, que nem diz o Fábio aí do canal Parentes da Pesca. Sabe aí que é o idealizador aí desses peixes fritos aí na beira do rio. Confere lá, galera. Canal Parentes da Pesca. Aí, galera, ó. Receitinha aí, ó. Simples. Pra uma saladinha de cebola, ó. Sardinha e cebola. Misturar tudo aí. Colocar um limãozinho. Um sal. Tá pronto pro... pra saborear. E aí, galera, ó, Sônia começando o preparo aqui, ó, receitinha aqui, ó, salada de cebola aí. Quem ensinou pra nós aí foi minha mãe aí, Dona Negra, pescadora bruta aí, direto tá pescando com nós, ó. Aí, ó, não tem segredo, ó, já trouxemos uma cebola picadinha de casa, ó, latinha fácil de abrir, ó. Tá aí, ó, Sônia preparando aí, ó. E aí, galera, aí pensa na delícia que fica, hein? Aí, ó. Aí, galera, ó. Limãozinho, ó. Próprio óleo da sardinha aí já dá um tempero a mais. Agora um salzinho. Sementinha do limão ali dando baile na Sônia. O tempero também. Aí, ó. Ótimo, super recomendo fazer. Fazer a primeira tirada de peixe aqui já. A Sônia já preparou a saladinha de cebola, já fez o arrozinho. Rapaz, hoje vai sair um almoço da hora, hein? Bruno e a Tainara estão numa disputa feia aí pra ver quem que pegou a menor Joana até agora. Eu acho que foi o Bruno, a minha era mais grandinha. Bruno aí não tivesse dormido no ponto aí, tinha pegado uma bruta, hein, Bruno? Perdeu a corrida logo no começo da pescaria, hein? Foi o Bruno que pegou a menor. Nada. Aí, galera, primeiro frito, ó. Tá o Bruno lá, ó. Brigando com a vara da Sônia. Pegou, Bruno? Ih, pegou minha linha aí, caganeira. Olha lá, galera. Ó, mandizão, ó. Aí sim, hein, Bruno? Falei que era pra você pegar na minha vara aí, que você ia pegar peixe, ó. Ele foi. Olha lá, foi, meteu a mão na vara da Sônia e pegou, ó. Aí, galera, ó. Dá uma olhada aí, ó. Dá uma olhada aí, ó, na saladinha de cebola da Sônia, ó. Oh, coisa boa, hein? E aqui, ó, o peixinho fritando, ó. Lá já tá um fritinho, um arroz preparado aqui, ó. E aqui é a nossa cozinha, ó. Sequência eu mostro pra vocês aí já. O povo comendo. E aí, Bruno? E aí? Gostou do peixinho frito na beira do rio? O que que você pegou de peixe hoje? Um mandinho.
Pegou não, a vara da sogra pegou, né? Aham. Aí eu que fiz. E aí, bora pescar mais umas vezes aí? Vamos. Isso aí. E você? Pegou o quê? Uma gigantesca, Joana. Quantos quilos? Ah, não sei, mas era grande, hein? Baixou um palmo de água do rio? Aham. Era bruta, hein? E a receita, Sônia? Da salada aí. Qual que é os ingredientes? Cebola, picada. Cebola, sardinha, limão e sal. A gosto? Ou tem uma quantia certa? Sal a gosto. Limão também, o vinagre. Ah. E com quem que você aprendeu? Olha aí, ó. Olha aí, ó, que tal essa sogra. Então tá aí, galera, ó, tem um fritão aí, ó. Acabar de fritar aqui pra nós almoçar e pescar mais uns peixinhos. Eu tô aqui, ó, na pilotagem, ó, da fritura, ó. A Sônia fez o arroz. Vou começar a me servir aqui, ó. Vale demais, hein? Só esse potinho aqui bem cheio já tá bom pra mim. Aí. Sim, acho que tá na hora de tirar. Vou tirar aqui. Olha aí que delícia, galera, ó. Saladinha aí de cebola com sardinha, arroz branco e um peixinho frito aí. No beiro do rio, ó. Olha que coisa boa. Ei. E a galerinha ali na fila, ó. Ó o tamanho do potinho da Tainara, ó. Ó o Bruno já trouxe o pratinho de pedreiro dele, ó. Ei, Bruno, velho, mostra o pratinho de pedreiro aí, Bruno. Olha lá, ó. Rapaz, o homem não é fraco, ó. Pratinho de pedreiro esse que você usa lá na obra, Bruno? Não. Na obra é maior um pouco ainda? Olha aí, galera. E aí, galera, então, vamos encerrar esse vídeo por aqui, ó. Sônia tá lá se servindo agora, ó. O Lucas já tá com o pratão na mão ali, ó. Tainá já tá na fila de novo pra servir a terceira vez. Nossa, nem comecei a comer. E o Bruno falando aqui que mais tarde vamos fazer a nossa pescaria tradicional de traíra aí na isca artificial. Curtam, comentem, compartilhem e se inscrevam no canal. Valeu, galera. Até uma próxima aí, se Deus quiser. Falou. Valeu, Bruno. Bora pra pescaria de traíra mais tarde, hein?